Pessoal, vamos seguir o conselho do professor Olavo de Carvalho, investir na cultura, na formação da alta cultura, na intelectualidade, na inteligência. E também vamos investir na nossa busca espiritual. A formação intelectual vem junto com a evolução espiritual, a busca pela verdade sempre passa pela palavra de Deus. Então é isso aí, fiquem com o vídeo, espero que gostem, espero que estejam gostando do nosso canal. Forte abraço. Fiquem com Deus. O termo autoeducação, ele, de certo modo, tem um duplo sentido, ou contém em si uma contradição, um paradoxo, na medida em que, por um lado, toda educação é autoeducação, porque o sujeito ativo do processo educacional é sempre o próprio estudante e jamais o professor. O professor apenas fornece uma ocasião, uma oportunidade ou alguns meios. Mas o sujeito criador do processo educativo é o próprio estudante, sempre e necessariamente, caso exista algum sujeito ativo. Às vezes não tem nenhum. Por outro lado, não existe nada que se possa chamar plenamente autoeducação. Quer dizer, um indivíduo que se eduque a si mesmo sem nenhuma ajuda de fora. Isso nunca existiu, nem jamais existirá. Mais contraditório ainda seria o termo autodidatismo, porque esta raiz grega, ela significa propriamente instrução, treinamento ou doutrina, que é uma coisa que jamais um indivíduo pode fornecer para si mesmo. Tá certo? Então, de algum modo, toda a autoeducação está colocada entre esses dois extremos, né? Por um lado, você estará, quem quer que esteja estudando, está se autoeducando, e por outro lado, o autoeducar-se completamente é impossível, você sempre precisará de alguma ajuda externa. O que se entende universalmente como educação sempre depende de alguma meta ou modelo, né, que é colocado como termo final do processo educativo. Você vem em qualquer escola, você tem um programa de estudos durante o ano, você tem um exame final ao qual você deve se submeter e que idealmente medirá o seu aproveitamento durante o ano. Então, este aproveitamento, tal como é medido ou pode ser medido por um exame, seria a meta daquele ano. No conjunto, né, existe sempre alguma meta ou modelo ideal. Esse modelo pode ser extremamente modesto, no sentido de aquisição de determinadas habilidades específicas, que em princípio não afetarão muito no conjunto a sua personalidade ou a sua vida, até, por outro lado, um modelo integral de ser humano a ser idealmente reproduzido ou transmitido para o aluno, tá certo? Por exemplo, onde você tem, em certas escolas técnicas, por exemplo, você pode perfeitamente aprender computação ou aprender corte e costura ou qualquer outra coisa desse tipo, tá certo? Sem que isso seja, vamos dizer, a passagem de um modelo de conduta. Quer dizer, isso não vai alterar a estrutura da sua inteligência, da sua consciência. Vai apenas introduzir um elemento, tá certo? Que pode mexer um pouquinho no conjunto, mas sem alterá-lo profundamente. E, por outro lado, você pode ter algo, por exemplo, como a educação jesuítica, baseada, vamos dizer, em modelos fixos de conduta intelectual, moral e social, que deveriam idealmente ser transmitidos aos alunos, de modo a poder garantir que a ordem jesuítica, a Companhia de Jesus, fosse composta inteiramente de pessoas, vamos dizer, com uma certa estrutura, que no essencial coincidissem numa certa estrutura de personalidade. Tá certo? Então, não é possível nem mesmo pensar em nenhum projeto educacional, seja para educar os outros, seja para educar você mesmo, sem você pensar na questão da meta ou modelo, quer dizer, aonde é que nós queremos chegar. Então, não é possível fazer um manual de autoeducação, um manual do autodidata que sirva para todas as pessoas.
Para isso seria necessário conceber, vamos dizer, um modelo de meta final que fosse adequado para todas as pessoas em todos os ambientes sociais, culturais, etc. Isso é absolutamente impossível. Portanto, nós temos que limitar severamente o nosso campo, tá certo? E deixar claro desde o início a questão para quem este curso é dirigido e para quem esses princípios e métodos podem funcionar. E a resposta não é tão difícil assim. Este curso foi feito para um público muito específico, que é o público dos meus alunos, seja aqueles que frequentam atualmente os cursos do Seminário de Filosofia, seja aqueles que os frequentaram ou pretendem voltar a frequentar. Quer dizer, há um público já mais ou menos formado e estabilizado em torno deste trabalho. E os preceitos e métodos que eu vou dar aqui servem para estas pessoas e não para quaisquer estudantes, tá certo? Ora, o que que define, idealmente pelo menos, o aluno do Seminário de Filosofia? Desde o início eu deixei muito claro que eu não estava, que o meu propósito não era simplesmente educar pessoas do modo geral, tá certo? Mas educá-las para uma finalidade muito clara, muito definida e muito vinculada à presente situação histórica, social e cultural de um país determinado, que é o Brasil. Tá certo? Então, este curso foi feito para pessoas que pretendem desempenhar um certo papel dentro do panorama cultural brasileiro. Esse papel é definido pela própria situação, que é a de uma devastação cultural que já vem há mais de 20 anos e que, por incrível que pareça, começa a dar, vamos dizer, uns vagos e débeis sinais de recuperação, com, às vezes, um outro livro que se publica aqui e ali, onde você vê uma espécie de retomada de um esforço sério de compreensão da situação. Mas durante 20 anos nós podemos dizer que a cultura superior praticamente desapareceu do Brasil. Isso não quer dizer que não houvesse em nenhuma faculdade, nenhum professor dando algum curso muito sério de alguma coisa. Mas é claro que esses professores existem, tá certo? E, na verdade, nem são tão poucos assim. O problema é que o trabalho deles se desenvolve estritamente dentro do quadro pedagógico determinado, tá certo? Versando sobre assuntos determinados da sua área profissional e pedagógica, sem ter um alcance cultural mais geral, ou seja, sem poder se incorporar numa espécie de debate cultural nacional, sem entrar, portanto, na história das ideias brasileiras. Então, não apenas porque não chega a um público maior, mas porque não versa sobre assuntos e sobre temas que sejam de importância para a compreensão da situação real na qual estamos vivendo. Por exemplo, se um sujeito fizer, né, vamos aqui fazer um belo trabalho de tradução e notas das Odes de Píndaro. Eu digo, bom, é um trabalho intelectual louvável, etc. Porém, a distância entre isto e a situação existencial do momento é muito grande. É claro que um homem de gênio pode estudar qualquer tema, por mais remoto que seja, e ele saberá vinculá-lo, quer dizer, às questões existenciais fundamentais do momento. Se vocês leram os ensaios literários do Otto Maria Carpo, vocês sabem do que eu estou falando. Não importa de qual autor ele está falando, pode ser de qualquer época ou lugar, sempre aquilo é encarado desde o ponto de vista dos problemas vitais do ser humano que está vivendo naquele momento. Tá certo? Mas é evidente que nem todo professor de literatura ou de história pode fazer isto, tá certo? Então, o que essa gente fará é um trabalho, vamos dizer, respeitável dentro da sua área específica, mas sem nenhum peso para o entendimento dos problemas colocados pela vida mesma neste momento. E é justamente isso que define, vamos dizer, a alta cultura de um país. Quer dizer, são criações culturais de alta qualidade e que são uma resposta, de algum modo, às angústias, temores e
questões, perguntas existenciais daquele momento, tá certo? Como, vamos dizer, as questões fundamentais são de algum modo vivenciadas por todo mundo, ainda que nem todo mundo saiba expressá-las corretamente. Então, estas questões são, vamos dizer, o eixo, é o centro unificador da cultura nacional num determinado momento. Tá certo? Então, por exemplo, você imagina, se você tomar, por exemplo, a literatura soviética de todo o século XX, tá certo? Não há um grande trabalho, nenhuma obra de criação literária, de meditação filosófica ou sociológica ou histórica, que não tenha nada a ver com a situação vivida pelos cidadãos da União Soviética naquele momento. Por exemplo, alguma referência, vamos dizer, aos prisioneiros do Gulag, aos 20 milhões de mortos, etc., tem que ter, não há como escapar disso. Tá certo? Então, você vê que a preocupação de todos, ser o Solzhenitsyn, Zinoviev, Bulgakov, uma infinidade de escritores, a preocupação de todos eles era o seguinte, é entender o que era a sociedade soviética, o que significava viver ali, tá certo? E quais são, vamos dizer, as possibilidades que um ser humano tinha dentro daquele ambiente. Não importava qual é o assunto nominal do qual eles estavam falando, do qual eles estivessem falando, tá certo? Estas questões básicas eram o centro. Claro que, para buscar uma resposta a essas angústias do momento, você pode buscar inspiração em fontes remotíssimas. Você pode, sei lá, buscar uma resposta no teatro grego, nas obras de Homero, de Shakespeare, ou na literatura chinesa, em qualquer lugar. Quer dizer, não importa o assunto nominal, importa, por assim dizer, o ângulo existencial desde o qual você está enfocando a questão. E é nesse sentido que eu digo que a cultura superior desapareceu do Brasil nos últimos, pelo menos, 20 anos. Na verdade, 30. Tá certo? Ou seja, não há nenhuma tentativa, mas nem a mais tênue possível, de responder à questão, dentro da escala da humanidade em geral, o que significa ser brasileiro nesse momento? Quer dizer, o que é a vida humana no Brasil, no momento que estamos vivendo, e como medi-la dentro da escala de valores universais. Não houve nem meio, não estou dizendo que as pessoas fracassaram, estou dizendo que elas nem tentaram. Então, anteontem, conversando com um grupo de alunos em casa, eu dei um exemplo, por exemplo, de fenômenos sociais de importância enorme, que passaram simplesmente despercebidos, que não há a menor reação intelectual àquilo, não há a menor tentativa de entender aquilo e de avaliar o que aquilo representa, né, para o conjunto da população brasileira, ou pelo menos para as pessoas mais sensíveis dentro da população brasileira. Esse tema era o seguinte, é só para dar um exemplo. Então, eu notei que na cidade de São Paulo, a classe mais rica, a classe chamada classe dominante, ela sempre se mostrou incapaz de defender o seu território. Então, primeiro, eles desbravam uma certa área, constroem, né, seus casarões e vão morando lá, mas a primeira invasão de uma classe mais baixa, eles se retiram e vão para mais longe, e mais longe, e mais longe, e mais longe, e mais longe. Eu me lembro, por exemplo, de uma época em que uma rua chamada Rua Augusta ainda era uma rua elegante. Depois virou uma rua de comércio, depois virou uma rua de prostituição e depois virou uma rua de mendicância. E aonde foram parar as pessoas que estavam ali? Bom, até a década de 80 elas iam para um lugar chamado Morumbi, que era longe para caramba, e se refugiavam no Morumbi. Hoje em dia o Morumbi também já está invadido e eles foram parar mais longe e mais longe e mais longe. Então, você vê, se uma classe não exerce um domínio territorial, em que sentido você pode dizer que ela é dominante? Então, bom, o Brasil parece ter uma classe rica, mas não uma classe dominante. É uma classe que apenas tem mais dinheiro que os outros, mas não tem poder efetivo, não tem poder sequer para determinar onde ela própria deve morar. Então,
É claro que, tão logo eu digo isso, vocês veem que as coisas foram realmente assim, que aqueles que conhecem a cidade de São Paulo, deve ter havido fenômenos similares em outras cidades. Você imagina, por exemplo, o que aconteceria aqui nos Estados Unidos se um comércio de bugigangas, um bando de camelôs, ocupasse Wall Street, expulsasse os bancos? Todo mundo entenderia que aquilo é uma crise nacional. Né? No entanto, no Brasil isso já aconteceu várias vezes e ninguém percebeu. Este é o ponto. Nós, que somos gente de estudo, nós podemos interferir muito pouco no que acontece. A nossa obrigação não é fazer com que as coisas aconteçam, impedir que elas aconteçam, mas é registrar que aconteceram e tentar compreendê-las e passar uma compreensão daquilo para as próximas gerações, para que elas tenham uma ideia de qual é o pano de fundo histórico dentro do qual elas surgiram. Não é isso? Então, isso quer dizer que no Brasil, pelo menos há três gerações, as pessoas vêm nascendo, calculando uma geração mais ou menos em 15 anos, as pessoas vêm nascendo e sendo jogadas dentro de um panorama onde não tem nenhum fundo histórico. Elas não sabem em que capítulo da história elas estão entrando. Elas não sabem qual é o enredo do qual fazem parte. E ninguém lhes diz isso. Isso quer dizer que não só esse processo que eu descrevi, mas muitíssimos outros aconteceram como no filme Excalibur, né? Quando o Mago Merlin se transforma em dragão. E ele diz, a transformação tem que se dar no escuro e no meio da névoa, para que ninguém perceba o que está acontecendo. Então, isso quer dizer que houve um processo desse tipo. E, evidentemente, isso tem, literalmente, um efeito mágico na cabeça das pessoas. Então, como elas não sabem o que estava acontecendo antes, elas não têm medida do que está acontecendo agora. E, portanto, elas também não sabem qual é o papel deles, delas próprias no conjunto. Você não sabe qual é o enredo da história, né? Você é como, né, um ator que fosse jogado de repente no meio do palco, sem que as pessoas lhe informassem se ali estão representando Hamlet o Rigoletto ou o teatro grego ou qualquer outra coisa. Ou seja, você não sabe qual é o enredo, não sabe qual é o seu papel, não sabe o que você deve dizer e não entende as respostas dos outros. Um dos efeitos mais óbvios disto é a total insegurança. Quer dizer, as pessoas não sabem o que a sociedade está exigindo delas, não sabem quais são as regras de conduta que as levarão ao sucesso ou ao fracasso, não sabem se estão agradando ou desagradando, não sabem se são aceitas ou não, e, resultado, vivem numa permanente insegurança, mas não sabem que isto é insegurança, porque nunca sentiram outra coisa. Então a insegurança se tornou uma espécie de estado natural do brasileiro. E, naturalmente, a busca de alívio, a busca de proteção, a busca de alguma coisa na qual você possa se agarrar, é a preocupação mais constante que a gente observa nas presentes gerações. Então, de modo geral, são pessoas, então, sem valores claros, sem caráter, sem coragem, sem fibra, tá certo? E, nas últimas gerações, o que a gente vê é um show de covardia como eu nunca esperei ver na minha vida. Para vocês terem ideia, vamos dizer, da superfície de contraste, eu posso lhe dizer que, na minha geração, que nós chegamos, vamos dizer, a idade adulta, por assim, a primeira juventude, né? 18, 20 anos por volta, em meados dos anos 60. Na minha geração, um sujeito covarde destoava horrivelmente e não era aceito, não era bem aceito. Por exemplo, numa briga de rua, se fosse forte ou fosse fraco, se os seus amigos se metiam numa briga de rua, você tem que ficar lá e apanhar junto com eles. Se você não conseguir bater em ninguém, pelo menos apanhar honradamente. Isso era normal.
para aqueles que se envolveram, por exemplo, em militância política, como eu mesmo e como muita gente fez, então a exigência de coragem era muito maior, muito maior. Eu me lembro que quando houve o golpe de 64, existia uma entidade chamada União Paulista dos Estudantes Secundários, onde eram todos comunistas, evidentemente, e aquela entidade foi cercada pela polícia, e um amigo meu, se não me engano, já falecido, chamado Otto Maracajá Branquinho, foi pelo muro de trás, ludibriou a polícia, saltou o muro e roubou todo o arquivo para salvar de uma ameaça de prisão, de repressão, milhares de estudantes que ele nunca tinha visto na vida dele. E ninguém mandou ele fazer isso. Ele simplesmente percebeu que a coisa ia acontecer, que havia um risco. E foi lá e fez a coisa certa. Então, quando as pessoas estão inseguras e com medo, a preocupação de fazer a coisa certa nunca aparece na mente delas. A primeira preocupação é assim, como que eu vou, né, me preservar? Ora, nós sabemos que se preservar é impossível, que a vida é constituída de riscos o tempo todo. Então, quer dizer, fazer a coisa certa é possível, preservar-se não é possível. Tá certo? Então, aqueles que resolvem arriscar e fazer a coisa certa, bom, acabam fazendo alguma coisa e adquirem, ao longo da vida, ao longo da sucessão dos seus atos, uma história e um senso de identidade. Então, quando perguntam, fulano, quem é você? Eu sou o cara que fez isto, mais isto, mais isto, mais isto, mais isto, mais isto, mais isto. A resposta é contar uma história. E essa história é constituída dos seus feitos. E os feitos são aquelas coisas que você fez em resposta à pergunta, qual é a coisa certa a fazer? Claro que dentro de uma escala onde há muitas diferenças, e podendo ser até que a coisa certa não fosse objetivamente aquela que você fez, mas foi a que lhe pareceu ser, sinceramente ser a coisa certa. Não é isto? Então, passado quase meio século, e nós observamos assim, reações de covardia como sendo quase obrigatórias no Brasil de hoje, eu digo, bom, alguma coisa aconteceu. O que aconteceu? Aconteceram inumeráveis processos históricos sociais que não foram sequer descritos, não foram conscientizados, de modo que as novas gerações entram no panorama da existência sem nenhum script. Tá certo? Ou seja, você pode até rejeitar o script, mas você tem que saber qual é o script que você está rejeitando. Se não existe absolutamente nada, bom, então você pode copiar modelos fortuitos que você viu na televisão naquela semana. E, naquele momento, aquilo vai lhe parecer um papel que corresponde à sua pessoa, tá certo? E à sua vida, e que faz um sentido. Eu uma vez conheci um rapaz em São Paulo que fazia 2 meses que ele havia descoberto um negócio chamado surf. E ele disse assim, o surf é minha vida. Ele disse, que bom, uma vida de 2 meses. Né? Como é que você sabe? Né? Vamos dizer, se passar 10 anos, você vai dizer, aquilo foi a minha vida. Talvez já tenha largado, hein? Arrumou um emprego, largou o surf. Né? Então, quer dizer, você pode se apegar, vamos dizer, a esses modelos de curta duração, os modelos passageiros, mas isso não vai aplacar o seu temor, não vai aplacar a sua insegurança, tá certo? E não vai lhe dar nenhuma sensação de ser alguém. Quando você sente que você não é ninguém, então o desejo de ser alguém se torna uma coisa dramática e urgente. Mas você não sabe quem você quer ser, você não tem os modelos, você não tem os scripts, você não tem um repertório de escolhas, tá certo? Você só tem, vamos dizer, uma coleção de pessoas que estão tão incertas quanto você, tá certo? Mas que, pelo número delas, você imagina que elas são mais fortes do que você tem uma coletividade, tá certo? Então, o desejo de ser aprovado por essa coletividade, o desejo de parecer normal, se torna uma verdadeira obsessão neurótica.
E esta obsessão neurótica é, quer dizer, o objetivo de vida de quase todos os brasileiros da presente geração. Mas acontece o seguinte, aquelas pessoas perante as quais você está tentando parecer que é alguma coisa, em primeiro lugar, não estão interessadas em você de maneira alguma. Não é isto? Então você entra naquela dialética do tímido. O tímido entra numa festa e ele age como se todo mundo estivesse prestando atenção nele, quando na verdade ninguém está. E este é precisamente o problema. Então, se estivessem prestando atenção em você, porque você alguma importância tem para eles, não para você mesmo. Não é isso? Mas como ninguém está prestando atenção, você sente um vazio em torno. E neste vazio, a necessidade de ser aprovado pelos outros se torna ainda mais intensa para você ter alguma referência e saber o que fazer. Então, isto aqui é um círculo vicioso, que é como, né, você amarrar a salsicha no rabo do cachorro e ele vai ficar correndo atrás da salsicha o resto da vida e não vai alcançar. Então, eis porque o Brasil é hoje o recordista mundial de casos de depressão. Se você falasse isso 30 anos atrás, seria impossível. Em épocas em que as pessoas eram muito mais pobres, em épocas até em que havia menos liberdade e havia menos oportunidades de emprego, etc., as pessoas não eram tão infelizes. Ao contrário, né, turistas, viajantes, né, que vinham da Europa, dos Estados Unidos, sempre notavam que o brasileiro, em média, era um povo muito feliz. Aliás, falei em surf, eu conheci um americano que era campeão mundial de surf. E que ele, para escapar do serviço militar, ele saiu correndo dos Estados Unidos e foi parar numa praia no Brasil. Só tinha gente pobre, uns caiçaras. E ele disse, eu nunca vi pessoa tão alegre quanto aqueles. Você não pode mais dizer isso do Brasil de hoje. Se tornou realmente, o país que era alegre se tornou um campeão mundial de depressão. Se você procurar algum estudo sério de por que isto aconteceu, você só vai encontrar respostas estereotipadas. Por quê? Porque essas respostas são buscadas por estudiosos que se atêm aos métodos e conceitos da sua ciência em particular. Quando, para você entender uma coisa dessa, você precisa de uma amplitude de informação que vai assim, desde as estatísticas até a compreensão, as mudanças de linguagem, os estilos de vestir, etc., etc. Ou seja, você precisa de um verdadeiro historiador para contar uma coisa dessa, e não um sociólogo formado na PUC, ou um economista da Fundação Getúlio Vargas. Então, quando aparece alguém tentando diagnosticar qualquer coisa que esteja acontecendo no Brasil, o diagnóstico surpreende pela sua pobreza, pela sua estreiteza mental e pela sua absoluta incapacidade de explicar o que quer que seja. Às vezes, esta incapacidade é ainda duplicada pela intervenção de preconceitos ideológicos que já determinam de antemão o tipo de causa que o sujeito deve encontrar. Não é isso? Então, aí, vamos dizer, as distorções e as fantasias não têm mais limite. Então, quer dizer, você tem, por um lado, pessoas bem intencionadas, mas sem o aparelhamento intelectual necessário para estudar aquilo que estão estudando, para investigar aqueles fenômenos que estão estudando. E, por outro lado, pessoas que não querem investigar nada, que querem apenas produzir mais, vamos dizer, um reforço de imagem do seu partido, da sua facção, né, do seu grupo de referência. Então, isso quer dizer que há duas ou três gerações, o Brasil está vivendo no escuro. As pessoas não sabem o que está acontecendo e não entendem. Por exemplo, se você acompanhar o que aconteceu na literatura brasileira, o Brasil é um país que ficou 30 anos sem literatura superior. Isto nunca aconteceu em nenhum país do Ocidente. Por mais pobre que fosse, você vê que países que estão vivendo na miséria, atormentados por guerras, por epidemias, etc., etc., justamente aí, a criação literária é uma reação do espírito, né? Onde você vê que alguns indivíduos,
não se deixam submergir na miséria geral e tentam reagir dentro daquela pequena escala onde elas têm algum poder. Falei, qual é o meu poder? Bom, meu poder é só de entender o que está acontecendo e eventualmente representá-lo. Se você observar a riqueza da literatura soviética durante o século XX, ou a riqueza da literatura que vem de tantos países da África, e você compara o que aconteceu no Brasil, é uma coisa de deixar você profundamente envergonhado. Ou seja, não aconteceram coisas tão ruins no Brasil. Muita coisa no Brasil melhorou. Ou, digamos, por mais antipetistas que nós sejamos, nós não podemos deixar de reconhecer que a economia brasileira não vai tão mal. Ou não vai tão mal quanto seria de esperar. Não é isso? Por exemplo, a questão, vamos dizer, da escolaridade. Né? Quando eu tinha 20 anos, né, e fui trabalhar na mídia, eu sabia ali que apenas 30% dos brasileiros tinham acesso à instrução. Instrução primária. Né? Hoje em dia, você não tem uma criança fora das escolas. Você tem vaga sobrando. Por pior que seja a educação que ali se transmite, você não pode negar que, do ponto de vista quantitativo, ao menos, foi uma melhora extraordinária. Então, isso quer dizer que, do ponto de vista puramente material ou econômico, a coisa não piorou tanto. Também não houve nenhuma epidemia, não houve nenhuma guerra, não houve nenhuma revolução, nenhum morticínio. Não houve nada disso. É? Então, por que as pessoas estão assustadas? E por que elas não conseguem reagir intelectualmente à situação? Eu digo, bom, elas não conseguem reagir intelectualmente porque elas nunca reagiram intelectualmente e porque a geração anterior também não reagiu intelectualmente. Ou seja, a atividade normal do espírito humano, que é tentar apreender o que está acontecendo e representá-lo de acordo com os instrumentos que você tem, simplesmente cessou. Então, eu não posso negar que houve uma certa interferência de um elemento ideológico. Na medida em que uma esquerda militante tomou posse do aparato universitário, do aparato educacional de modo geral, então isso quer dizer que eles só treinaram pessoas para repetir o mesmo discurso que convém à sua facção, ao seu partido, e isso implica necessariamente não estudar certas coisas, não ver determinados fatos, não falar de determinadas coisas e, em suma, não perceber, né, uma série de coisas. Não é que isso aconteceu, mas digo, mas isso explica? Claro que não. Porque quantos homens de talento são necessários para escrever um bom romance? Um. Portanto, nenhum fenômeno coletivo pode explicar a falta desse um. A única coisa que explica é o seguinte, olha, ninguém fez porque ninguém quis, e ninguém quis porque ninguém teve a ideia de fazer. Então, aí nós entramos na seguinte constante histórica. Não há causas para o que não aconteceu. O que não aconteceu, não aconteceu porque ninguém fez acontecer. Não há explicação para isto. Então, o que houve foi, vamos dizer, uma omissão generalizada, uma desistência, uma demissão generalizada. Claro que você pode descrever fatores externos que desestimularam as pessoas. Mas desestimular é uma coisa e impedir é outra, completamente diferente. Ninguém o impediu de fazer. Né? Apenas não havia aparentemente nenhuma recompensa externa que estimulasse você a fazer isso. Porém, eu digo, quando que algum grande romancista, ou artista, ou filósofo precisou de uma recompensa externa para fazer o que ia fazer? Nunca. Às vezes sim. Por exemplo, Virgílio escreveu a Eneida porque o governo pagou para ele escrever. Mas se não pagasse, ele ia escrever do mesmo jeito. E você vê que, em geral, as grandes obras, né, da literatura, do teatro, das ciências e das artes, não receberam prêmios ou estímulos externos.
E justamente a inexistência de estímulos externos era um estímulo a mais para essas pessoas. Né? Porque o senhor dizia, olha, eu já estou aqui ferrado mesmo, a minha situação não vai melhorar, mas então, pelo menos intelectualmente, eu vou fazer alguma coisa que preste, porque isso não depende de ninguém, não depende da minha situação social, depende apenas de um negócio muito barato, por exemplo, vamos dizer, papel e lápis, por exemplo. Né? Se você é um pintor, bom, precisa um pouco de mais dinheiro para comprar tinta, mas isso aí também não é tanto. Então, são coisas que podem ser feitas com o mínimo de recursos. Vamos supor que você seja um compositor, você tem ideias maravilhosas, e sinfonias e óperas que você vai compor. Eu digo, bom, mas não há estímulo externo, ou seja, ninguém vai encenar a minha ópera, ninguém vai tocar a minha sinfonia. Eu falo, e daí? A sinfonia existe a partir do momento que ela está escrita, não a partir do momento em que alguém a tocou. Hã? Você, bom, todo mundo conhece a história de Beethoven. Beethoven não podia ouvir o que ele mesmo compunha. E que ele parou de compor por causa disso? Fala, não, aí compôs mais ainda. Mas já, eu não posso nem ouvir, mas eu posso inventar. Então, isso quer dizer que o estímulo à criação intelectual, artística, não vem de fora. Mas, algum sinal de que aquilo existe, você precisa receber. Então, por exemplo, quem jamais tivesse visto um teatro ou ouvido falar de peça de teatro, não poderia escrever a primeira peça, porque para isso ele precisaria inventar não a peça dele, mas ele precisaria inventar o gênero teatral inteiro. Isso não é possível, né? Então, digamos, numa civilização, numa cultura onde não exista a pintura, você vai ter que inventá-la, né? E os outros nem vão entender o que você está fazendo. Mas você não vai encontrar nenhuma civilização assim, nenhuma cultura assim. Então, algum sinal externo você precisa receber para despertar o desejo. E foi isso que faltou. Então, isso quer dizer que em todo o ambiente educacional e o ambiente de mídia brasileiro, não houve nenhum estímulo a que ninguém tentasse investigar o que quer que fosse. Por exemplo, a hipótese de que um negócio chamado ciência social exista para entender o que está acontecendo parece não ter passado pela cabeça dos professores de ciências sociais ao longo dos últimos 30 anos. Porque eles estudam tudo, menos o que está acontecendo. A não ser quando aquilo que está acontecendo já vem catalogado em conceitos costumeiros e pode ser descrito por técnicas já usuais e costumeiras também. Então, por exemplo, digamos, as taxas de criminalidade. Eu falo, bom, você não precisa inventar nenhuma técnica estatística nova e formidável para você fazer estatísticas de criminalidade, aumento da criminalidade. Então, isto, bom, um sociólogo pode fazer. Mas não irá muito adiante disto. Outra coisa que ele também pode fazer é continuar estudando os mesmos temas que já foram estudados 30 ou 40 anos atrás, mais ou menos dentro das mesmas linhas. Principalmente se essas linhas tiverem um certo prestígio político-ideológico. Por exemplo, houve uma época, não sei se ainda é, em que Antônio Gramsci era o autor mais citado em trabalhos universitários brasileiros. E de bom, Antônio Gramsci escreveu muito pouco, são seis volumes apenas. Qualquer pessoa, vamos dizer, com um treino rudimentar de marxismo entende mais ou menos o que ele está falando. Tá certo? E pior, você já recebe do exterior uma bibliografia oceânica a respeito do cara. Então, o que você vai descobrir a respeito de Antônio Gramsci? Nada, você vai falar o que já foi falado. E isso é muito fácil. Então, trabalhos desse tipo existem de monte. Então, uma vez eu me lembro que, isso aí já faz bastante tempo, eu fui, como jornalista, assistir uma reunião da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência. E, como tinha muitas conferências ao mesmo tempo, eu tive que escolher, falar, vou escolher um assunto e vou ficar naquele, tá certo? Não vou me dispersar. Então, eu escolhi os trabalhos de psicologia.
Então, havia ali 102 comunicações, das quais 91 eram estudos sobre ratinhos que já tinham sido feitos milhares de vezes em universidades americanas e europeias. E o pessoal ia repetir o mesmo estudo, chegava às mesmas conclusões e confirmava que em tais ou quais circunstâncias os ratinhos se comportavam de tal ou qual maneira. Então, se esses trabalhos não existissem, não faria a menor diferença. Por quê? Porque ninguém no universo acadêmico internacional lê trabalhos científicos brasileiros. Esses trabalhos quase nunca são citados. Né? Então, para os próprios autores desse trabalho, em que isso afetou a sua vida? Em absolutamente nada, porque o que eles descobriram já tinha sido descoberto. Então, aquilo foi feito apenas para cumprir uma obrigação escolar. E tudo aquilo, isso é muito importante, tudo aquilo que é feito com finalidade escolar não tem finalidade alguma. Porque o que é uma escola? Uma escola é um ambiente teatral, artificial, onde tudo é fingido. Nada é para valer. Tudo é apenas para você aprender e você ser testado. Então, isso quer dizer o seguinte, se você, por exemplo, você erra um cálculo, né, num curso de matemática, qual é o efeito que isso tem? Isso exerce efeito sobre quem? Só sobre você. Porque aquilo é para o seu aprendizado e para medir o seu aprendizado. Aquilo não é para ser usado na realidade. Então, e isso vale da escola primária até a universidade. Quer dizer, tudo aquilo que é exclusivamente escolar é imanente, é interno e só vale para as finalidades daquele ensino, sem ter efeito nenhum no mundo real. Então, claro que há exceções, mas em geral a escola é assim. Então, isso quer dizer que a totalidade dos trabalhos publicados no Brasil sobre o que quer que seja nos últimos 30 anos teve apenas finalidade escolar. Não serviu para nada, não modificou nada na ordem das coisas, não foi usado por ninguém, não foi sequer lido por ninguém. Você acha que alguém vai ler algum trabalho científico só para saber se o autor da coisa está à altura das exigências escolares? Você acha que algum cientista no mundo tem tempo para ler esse tipo de coisa? Hã? Ninguém lê esses negócios nunca. Quer dizer, o seu trabalho científico tem importância se ele transcender a finalidade escolar e ele entrar, então, no fio da história daquela ciência. Quer dizer, eu descobri algo que o pessoal não sabia antes e está aqui. Essa contribuição pode ser muito modesta e sempre é. Qualquer contribuição científica de qualquer natureza é modesta. Porque você sabe que em seguida vai vir outro cara que vai acrescentar outra coisa, e outra coisa, e outra coisa, e outra coisa, e outra coisa. Tá certo? Porém, a sua contribuição é como um elo numa corrente. O seguinte vai precisar de você. No fim das contas, você vai ser esquecido, como todo mundo, mas você terá contribuído para essa sucessão, para essa escalada de descobertas que constituirá o patrimônio científico erudito que será passado à geração seguinte. Então, se as suas investigações científicas, sociológicas, históricas, etc., efetivamente nada acrescentam, então você não fez nada. Você só mostrou para sua mãe que você é um bom estudante. E isto é o máximo. Quando as pessoas chegam a fazer isto, nossa senhora, no Brasil já é uma glória, o filho já é considerado um gênio. Então, isso quer dizer, há 30 anos o pessoal está produzindo apenas trabalhos escolares. Agora, naqueles setores que não constituem propriamente uma atividade escolar, como, por exemplo, a literatura de ficção ou o teatro, o que aconteceu? Não aconteceu nada. Zero, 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 durante 30 anos. Então, bom, então nós estávamos perguntando, quantos estudos apareceram na Universidade Brasileira sobre a obra do Bruno Tolentino? Nenhum até agora.
Quer dizer, é uma total incapacidade de reagir mesmo àquilo que é supremamente esquisito e que, num primeiro momento, chama a atenção. Você não pode esquecer que o Bruno apareceu no Brasil através de uma matéria de página inteira no Globo, assinada pelo Arnaldo Jabor, e, em seguida, concedeu 1000 entrevistas, ganhou prêmios, etc., etc. Eu disse, bom, mas isso é apenas uma reação social, não uma reação intelectual, né? Então, só por este fato, você vê, né, o estado de total letargia mental em que caiu o Brasil. Quer dizer, não se reage nem mesmo a uma obra dessas dimensões, né? Então, isso tudo, sinceramente, não é normal. Isso não pode acontecer. E, no entanto, está acontecendo. E este próprio fenômeno, por esquisito que seja, ele também não chama a atenção. Ou seja, quanto mais insensível você fica, menos você percebe que está insensível. Em geral, os cadáveres não percebem que estão mortos, né? Diz que a alma do sujeito sai, bom, ela pode perceber, mas o cadáver mesmo não está sabendo de nada. Então, isso tudo eu estou dizendo para explicar para vocês qual o tipo de pessoa a que se dirige este curso. Né? São as pessoas que percebem isto, né? E que acham que devem fazer alguma coisa. O curso se dirige exclusivamente a estas pessoas. Isto quer dizer, as pessoas que têm um certo sentimento de dever para com o país e a sua história. São pessoas que sentem, isto não pode continuar assim. Então, por mais burro que eu seja, eu tenho de fazer alguma coisa. Eu não posso deixar a bola cair completamente. Aliás, a bola já caiu, nós temos que pegar no chão. Então, portanto, o curso se dirige a pessoas que pretendem desempenhar algum papel na vida intelectual. Porém, desempenhar um papel na vida intelectual não é a mesma coisa que você, aspas, ser um intelectual no sentido brasileiro da coisa. Ou seja, você desempenhar certas funções, publicar em certos lugares, tá certo? Ser entrevistado pela Folha de São Paulo, tá certo? Aparecer no programa do Paulo Giraldelli, né? E assim por diante. Não quer dizer isto. Para que a efetividade da vida intelectual correspondesse aos papéis sociais assim denominados, seria necessário, precisamente, que nada do que eu estou dizendo que aconteceu tivesse acontecido. Ou seja, seria necessário você ter um panorama de uma vida intelectual mais ou menos normal, onde você tem um público relativamente qualificado para julgar o que é melhor, o que é pior, e para discutir, né, as novas situações que se apresentam. Por exemplo, se vocês acompanham o movimento de ideias na França, deveriam fazer isso, vocês notariam o seguinte, que a literatura francesa está numa crise enorme, quer dizer, há muito tempo não aparecem obras literárias que mantivessem o padrão de 50 anos atrás, porém, isto é objeto de constante investigação e debate. E note bem, isso não quer dizer que não haja obras literárias de valor. Ah, né? Apenas elas não se comparam àquelas obras que você tinha de 50 anos atrás, Malraux, Mauriac, Bernanou, etc., etc. Quer dizer, houve uma baixa de qualidade. E isso é suficiente para que eles fiquem muito preocupados. Mas no Brasil não houve uma baixa de qualidade, houve a extinção total. E por isso mesmo ninguém se preocupa. Então, é claro, quando o filho está doente, você se preocupa com ele, mas depois que ele morreu, você não se preocupa mais, né? Coitado, está tão falecido, o que, que nós vamos fazer? Ninguém coloca esse problema, está entendendo? Então, esta é mais ou menos a situação do Brasil. Mas a prova de que não morreu por completo é que vocês estão aqui, vocês têm alguma sensibilidade para o problema e querem encontrar um caminho para poder fazer alguma coisa. Isso quer dizer que
Este curso, ele decididamente, ele não se dirige ao mero cidadão privado que quer ser apenas um consumidor de cultura. Ele se dirige a pessoas que pretendem criar e fazer alguma coisa. Então, dentro disso, eu posso, então, estabelecer alguns princípios, métodos, técnicas, etc., que possam ajudá-los a se realizar nesse aspecto. E, para isso, então nós temos que colocar muito claramente o problema, vamos dizer, da meta ou do modelo. Como é que você... Bom, quando você é pequeno e você começa a receber os rudimentos da sua educação, você já tem modelos que lhe foram dados de graça, que você não escolheu, que são seu pai e sua mãe. Ou, sei lá, sua avó, sua tia, quem quer que tenha criado você. E a primeira coisa que você tem que aprender é fazer as coisas do jeito que eles fazem. Você não consegue inventar uma outra. Você pode inventar depois que você aprendeu a fazer como eles. Mas isso demora muito tempo. Você veja, por exemplo, a aquisição das primeiras palavras. Quantas vezes seu pai e sua mãe tiveram que repetir papai e mamãe, para você aprender a falar essa porcaria dessa palavra? Foi difícil, né? Então, isso quer dizer, você recebeu o modelo pronto e a primeira coisa que você tem que fazer é simplesmente copiá-lo, e isso não é nada fácil. À medida, porém, que você progride e que você chega no ponto de se colocar o problema da autoeducação, é precisamente porque você não tem modelo nenhum. Se houvesse esse modelo, bom, esse modelo seria os seus professores, você estaria aprendendo dentro daquela linha e não haveria grande dificuldade. Por exemplo, é interessante vocês lerem as recordações, por exemplo, do Otto Maria Carpo ou do Stefan Zweig, sobre o ambiente universitário de Viena nos anos 10, 20 do século 20. Né? Então, ali você tinha tantos modelos, quer dizer, tinha tantos cientistas, filósofos, matemáticos ilustres, que mais ou menos, modelos não faltavam, você tinha vários, você podia compor o seu próprio, misturando um com o outro. Não havia dificuldade, não havia escassez disso, está certo? E isso deveria ser a situação normal. Quando você não tem isso no seu ambiente imediato, bom, você vai ter que procurar através de leitura. Mas aí o problema é que leituras? Hã? Então, eu não sei por onde começar. Isso significa o seguinte, estão faltando os modelos. Uma simples lista de livros que você deveria ler, bom, é um modelo. Não é um modelo integral, mas é uma parte do modelo. Não? O número de cartas, de e-mails que eu recebo com esta pergunta, que livros eu devo ler, daria para compor vários livros. E, evidentemente, eu não posso responder a todas essas, seria impossível. Então, mas eu posso dar esse curso aqui, esse curso vai dar algumas sugestões, certamente, nisso aí. Isso quer dizer que você vai ter que adquirir os modelos indiretamente. Ou seja, através de leitura. Não vai haver, vamos dizer, um corpo de professores que representem para você, que personifiquem para você distintas virtudes intelectuais, né, com as quais você possa compor aquilo que você quer ser quando crescer. É isso. Então, por exemplo, eu vejo que o Carpo teve, por exemplo, um modelo na área da história da arte, que foi Max Dvořák, que elevou assim, a história da arte, transformou a história da arte em história cultural, por assim dizer. E o Carpo viu aquilo e disse, é mais ou menos isso aí que eu quero fazer. Tá certo? Mas isso compôs o modelo dele? Não, isso compôs, era uma virtude que ele copiou de um sujeito, que personificava aquela virtude, aquela qualidade em escala máxima. Mas,
Ao mesmo tempo, o Carpur é um sujeito sensível à situação política do momento e, vamos dizer, aos perigos que cercavam o seu país, a Áustria, que estava ameaçada desde dentro por duas revoluções simultâneas, uma revolução nazista e uma revolução comunista, né? E no meio, o governo do chanceler Dollfuss tentando escapar de uma maneira ou de outra. Não escapou, foi assassinado, e os nazistas invadiram o país, e o próprio Carpur teve que fugir. Mas, enquanto ele achava que era possível fazer alguma coisa, ele tentou atuar numa área que era totalmente estranha a Max Dvorak, que era o jornalismo político. E escreveu dois livros importantes sobre a política austríaca, um que chama Caminho para Roma e outro A Missão Europeia da Áustria. Mas para isso ele tinha um outro modelo completamente diferente, que era Karl Kraus, que era um eminente jornalista austríaco, um jornalista e humorista, uma espécie de filósofo esporádico, que era um sujeito que tinha uma capacidade extraordinária de captar as transformações mentais do país através das mudanças de linguagem. Ele escreveu uma peça inteira que chama Os Últimos Dias da Humanidade, que é todinha composta com coisas que ele leu nos jornais. Um anúncio, uma notícia, um discurso de um político, etc. Ele vai encadeando aquilo, né, e mostrando, através da linguagem que as pessoas estão usando, né, as mudanças do ambiente sociocultural. E o Carpur desenvolveu uma capacidade enorme de fazer isso, uma coisa que ele não poderia ter aprendido com Max Dvorak. Né? E assim, teve também outros modelos, por exemplo, se vocês lerem direitinho os ensaios do Otto Maria Carpur, vocês vão ver que ele procede muito através de jogos dialéticos, de oposições que ele tenta formular e resolver. Com quem ele aprendeu isso? Bom, ele aprendeu com Benedetto Croce, que é outro jeito que ele reconhece como um dos seus mestres. Então, é uma dialética que vem de Hegel, mas ele aprendeu Hegel através da versão Benedetto Croce. Então você vê que o Carpur teve essas três fontes, totalmente diferentes umas das outras, que foram compondo a imagem mental daquilo que ele queria ser e que ele sabia que podia ser. Na medida em que você reconhece esses modelos e os vai compondo, você vai descobrindo quem você pode ser. E essa é uma das características mais importantes, ao mesmo tempo inquietantes, do processo de autoeducação, que é que a forma da sua consciência, a forma da sua inteligência, você só vai conhecendo na medida em que você a inventa, mas ela nunca sai do jeito que você queria e você acaba sempre descobrindo que era alguma outra coisa. Então, essa constante remodelação dos modelos. Isto é um elemento fundamental da educação, sobretudo da autoeducação. E isso significa que os modelos que você toma, eles têm para vocês uma função inspiradora e estética, e não como uma camisa de força que você deva vestir. Você imitar exatamente aquilo. Por quê? Porque nenhum modelo individual corresponderá exatamente ao que você quer e pode ser. Você precisa de vários e você precisa compor. Né? E ao compor, você vai alterar todos eles. Um teste absolutamente formidável para isto, né? Quase infalível. Para você saber, bom, onde é que eu vou pegar algum modelo com o qual eu devo aprender alguma coisa? É quando você lê um livro e você pensar assim, eu adoraria ter eu escrito este livro. Tem muito livro que você gosta, mas que você não pensa uma coisa dessa. Por exemplo, eu adoro a Divina Comédia, do Dante, mas eu nunca pensei, gostaria eu de ter escrito isso. Não, eu não gostaria não, eu gostaria de ler.
Então Dante escreveu melhor para mim. É isso? Mas eu me lembro, por exemplo, de quando eu li as explicações de um autor chamado Erich Weil. Erich Weil era um filósofo alemão, judeu, que quando começou o negócio de nazismo na Alemanha, ele não só abandonou a Alemanha, mas abandonou a língua alemã e começou a escrever em francês e virou um escritor francês maravilhoso. Ele não é um grande filósofo por si mesmo, mas ele é um maravilhoso expositor da filosofia alheia. Ele compreende a filosofia alheia, às vezes mais do que o próprio autor dela. Então, quando eu lia, por exemplo, Erich Weil explicando Hegel ou Kant, eu dizia, eu adoraria ter escrito isto. Porque isso aqui, bicho, isso é inteligência pura. O sujeito realmente entendeu o que ele leu, porra. Ou seja, aquilo não é mais mistério para ele. E, isso quer dizer que ele entendeu a filosofia de Kant ou Hegel, não tal como ela está nos textos, mas como está numa dimensão muito mais profunda da qual os textos apareceram. Ou seja, ele mostrou o seguinte, eu saberia criar a filosofia de Kant ou Hegel. Eu só não crio porque eles já criaram. Mas eu sei aonde eles estavam, e o que eles estavam pensando, e o que eles estavam percebendo na hora em que criaram isto. Outro livro que eu senti também a mesma coisa foi o livro de Paul Friedlander sobre Platão. Que é uma coisa que só falta você ver o que Platão estava vendo. Ele vai mostrando as cenas e situações reais da onde as ideias de Platão, em resposta às quais as ideias de Platão foram aparecendo. O que é uma coisa que não aparece completamente nos escritos do próprio Platão. Tem que ser, por assim dizer, adivinhado nas entrelinhas. E o Paul Friedlander ia lá e enxergava na centrinha e falava, mas aqui ele está falando de tal coisa que aconteceu tal dia, assim, assim, assim. Não é só uma ideia solta. Houve um acontecimento, houve uma situação a qual ele está respondendo. Então, quando eu li isso, eu falei, eu adoraria escrever esse livro. Claro que eu não vou escrever, porque o Paul Friedlander já escreveu. E provavelmente eu não teria capacidade de escrever aquilo. Então, ele dedicou 20 anos da vida dele às obras de Platão. Eu só de pensar em dedicar 20 anos da minha vida a um autor só, eu já fico agoniado. Mas eu posso dedicar uns 2 ou 3 anos, como eu fiz com Aristóteles. Eu fiz aquele estudo sobre Aristóteles com a ideia do seguinte, existe um problema e eu vou resolver a porcaria do problema. Não é o maior dos problemas, não é uma interpretação integral da filosofia de Aristóteles, mas é um problema que existe e que eu até hoje acredito que eu resolvi perfeitamente bem. Por que que eu sei disso? Porque mais tarde outras pessoas em outros lugares trabalhando, vamos dizer, com toda boa intenção e com, às vezes até com um aparato erudito melhor que o meu, foram chegando às mesmas conclusões. Então eu posso dizer, bom, eu fiz alguma coisa. E isso quer dizer, quando você tem essa impressão, vamos dizer, ao ler um livro e dizer, eu gostaria de ter escrito esse livro, ou às vezes até eu daria minha vida para ter escrito esse livro. Ou reagir como Etienne Gilson, o grande erudito tomista, quando leu o livro sobre Santo Tomás de Aquino, do Chesterton. Chesterton não era um filósofo de profissão, nunca foi professor de filosofia, era apenas um jornalista. E o Etienne Gilson leu aquele livro e disse, eu daria um braço para ter escrito esse livro. Isso quer dizer o seguinte, este cara, com relativamente pouco estudo dos textos de São Tomás de Aquino, entendeu São Tomás de Aquino mais profundamente, mais na fonte, do que eu que estou aqui lidando com isso há 30 anos. Então, isso quer dizer que o esforço de Etienne Gilson era um esforço de compreensão real. Quer dizer, ele não se limitava ao trabalho de erudição, ao trabalho, por assim dizer, técnico e braçal do estudioso, mas ele queria chegar a uma compreensão filosófica real
de Santo Tomás de Aquino. E ele viu que o outro, de fato, passou na frente dele. Então, isso de eu daria um braço, eu daria a minha vida para ter escrito esse livro, bom, isso mostra quem você realmente quer ser. E então você pode começar a partir de hoje a fazer a coleção dos livros que você gostaria de ter escrito. Outro teste, evidentemente, às vezes não é um livro inteiro, mas algumas páginas que você leu. E que você diz, eu gostaria de escrever assim. Não necessariamente igual, mas obtendo o mesmo efeito. Isto é absolutamente fundamental para o início da sua formação. Isso quer dizer que durante um tempo da sua vida você vai ficar só coletando modelos. Você vai ficar só coletando imagens do que você quer ser quando crescer. Isto vai ser o começo da sua autoeducação. E isto nenhuma escola do mundo vai poder te dar. Isto só é possível na autoeducação. E mais ainda, é importante quando você disser isso, olha, eu gostaria de escrever assim, a hora que você colocar isto, você terá inventado ou descoberto uma régua para medir o seu aprendizado. Se você diz, eu gostaria de escrever assim, isso significa o seguinte, enquanto você não conseguir escrever assim, não está bom. Porque se você disse isto, você marcou uma capacidade que você tem, um potencial que você tem. E se é isso que você tem, isso significa o seguinte, você não tem muitos outros. Se você lê um autor e diz, eu gostaria de escrever assim, então significa o seguinte, que escrever assim é uma das poucas coisas que você é realmente capaz de fazer. Está entendendo? Não é dizer, ah, eu gostaria de escrever assim, mas eu jamais chegaria a escrever assim. Não, é o contrário. Se você diz, eu gostaria de escrever assim, significa o seguinte, jamais você vai conseguir fazer outra coisa. Está entendendo? Então, isso quer dizer que, intelectualmente, e para efeitos, vamos dizer, da sua convivência consigo mesmo e da sua orientação na vida, a modéstia é péssima conselheira. Então, qualquer coisa que você tenha admirado neste sentido, como não admirado simplesmente para efeitos de contemplação, como eu admiro a Divina Comédia, ou uma catedral gótica, mas a admiração de um modelo, isso aqui é a única indicação que você jamais vai ter, é a única indicação que você vai ter sobre quais são as suas possibilidades reais. Não há outra. Você pode, por exemplo, fazer teste vocacional. Mas um teste vocacional vai ter que responder o quê? Com um nome de profissão. Não é isso? E um nome de profissão não diz absolutamente nada sobre quem você vai ser. Só diz onde você vai trabalhar. Então, isso quer dizer, no que diz respeito, vamos dizer, à vocação pessoal, às suas possibilidades pessoais, não existe nenhum método científico para você descobrir. Mas existem alguns métodos e técnicas pragmáticos, entre os quais este. Então, aquilo que você tomou como modelo se torna, ao mesmo tempo, sua medida de aferição. E essa medida de aferição será sempre parcial. Se você diz, por exemplo, eu gostaria de escrever, sei lá, como, sei lá, Graciliano Ramos ou Camilo Castelo Branco, isso não quer dizer que você gostaria de ser Graciliano Ramos ou Camilo Castelo Branco. Você não está admirando as virtudes morais dele. Nem olhando as vidas deles e dizendo, eu gostaria de viver esta vida. Né?
que de fato foram vidas horríveis, se você pensar bem, tá certo? Então, não se trata de um modelo integral de pessoa, mas um modelo de uma qualidade específica que você realmente pode desenvolver. Então, isso quer dizer, você não pode se contentar enquanto você não chegar lá. É bom, pelo menos isto eu devo ser capaz de fazer. Isto resolve o meu problema? Não. Porque você vai precisar de outras coisas, e outras, e outras, e outras, e outras, para compor, por assim dizer, a sua personalidade intelectual. E é, por assim dizer, este museu de modelos, eu acho que é o começo da autoeducação. Claro que você vai introduzir outros depois, mais tarde. Outros que talvez superem os primeiros. Tá certo? Mas note bem, esse negócio de superar, você supera um sujeito quando você consegue fazer mais do que ele. Não antes. Né? Não é porque você simplesmente desistiu daquilo que você superou. Né? Então, eu posso dizer que o Brasil está repleto de ex-estudantes dos meus cursos que acreditam que superaram o Olavo de Carvalho. Porque eles se tornaram incapazes de continuar aprendendo com o Olavo de Carvalho, decidiram partir para outra que superar. Não, isso não é superar. Você simplesmente cansou, né? E decidiu fazer outra coisa. Superar, meu filho. Bom, é a hora que você fizer alguma coisa equivalente ao que eu fiz. Aí sim. Claro que ninguém fez. Nem vai fazer. Né? Porque quando você pega uma linha de aprendizado, você tem que percorrê-la até o fim. E até o fim significa você tornar-se capaz de fazer algo do mesmo nível. Aí você completou seu aprendizado. Fora disso, não. Portanto, se vocês tiverem que estudar comigo durante 20 ou 30 anos, não há novidade nenhuma nisso. Isso sempre foi assim. É que os grandes estudantes acompanharam seus professores por 20 ou 30 anos. Aristóteles ficou 18 anos na Academia de Platão. E se você acompanhar, por exemplo, é interessante você estudar a história de uma escola filosófica. E você vê que aquilo é um aprendizado e uma contínua autocorreção que se prolonga realmente por 20, 30 ou 40 anos. Isso é o normal, por assim dizer. Então, isso quer dizer que o que eu estou falando aqui não tem nada a ver com o mero estudo universitário. Claro que isso pode ser feito dentro do quadro de uma universidade, mas não, vamos dizer, no simples curso regular. Pode ser, se é um instituto de pesquisa que funciona anexo à universidade, que você continua trabalhando ali com o mesmo cara, aprendendo com ele durante 20, 30 anos. Isso aí é inteiramente normal. Então, mesmo porque, se você estuda comigo há 5 ou 6 anos, bom, você tem certeza que eu já disse tudo que eu tinha para dizer para você? Sempre tem algum truque que a gente não ensinou ainda? Nesta? E pode ser que eu também tenha aprendido alguma coisa nesse ínter, né? Então, por exemplo, nas escolas de artes marciais não existe a menor dúvida quanto a esse ponto. Quer dizer, você simplesmente decidiu largar aquela escola, quer dizer que você superou o professor. Não, evidentemente. O objetivo é que você supere realmente. Né? Este é o objetivo. A gente ensina as pessoas para que elas façam algo melhor do que nós fizemos, meu Deus do céu. Hã? Se é para fazer a mesma coisa, bom, eu não preciso fazer porque eu já fiz. Se é para fazer pior, é melhor não fazer nada. Tá certo? Então, o objetivo é produzir pessoas capazes de fazer algo melhor do que eu fiz. É claro que é um objetivo idealístico e que pode levar muito tempo. Mas essa evolução por patamares, onde você vai subindo no que foi feito antes para você fazer algo mais,
Isso é o processo normal da cultura, mas isso é desconhecido no Brasil. Isso é desconhecido até mesmo, quer dizer, fisicamente. Se vocês estudarem a história da cidade de São Paulo, você vê que a cidade foi construída e destruída 100 vezes. De modo que você não tem... É impossível você observar na cidade de São Paulo traços da história da arquitetura paulista. A história sumiu. Só sobraram os últimos edifícios. Você não sabe o que tinha antes. Só se você procurar fotografias. Isso quer dizer que a história da arquitetura só existe no papel. Não existe mais na arquitetura. E eu me lembro quando eu fui para a Romênia, eu fui num lugar chamado Museu das Aldeias, onde um grupo de arquitetos percorreu as várias regiões da Romênia e copiou exatamente um modelo de casa ou de cabana popular de cada lugar. Então você vê ali a história e a geografia da arquitetura romena, a evolução dos vários estilos nas várias regiões. E esses modelos que eles copiaram ainda estão lá. Você tem os edifícios novos e você tem os antigos. Só que quando você vai criar um edifício novo, você tem a consciência da história da arquitetura. Então você sabe mais ou menos onde aquele edifício novo se encaixa na evolução dos estilos anteriores. Então existe um diálogo entre o novo e o antigo. Em São Paulo não tem nada disso. O sujeito teve uma ideia de uma coisa nova, arbitrária, que saiu da cabeça dele, ou que ele copiou do modelo estrangeiro. Ele vai e mete aquilo no meio de uma rua sem nem olhar o que tem em volta. Então conseguiram criar uma monstruosidade arquitetônica como nunca existiu no mundo. Vocês que estão vendo aqui para os Estados Unidos, vocês veem, vocês não estão numa região de gente rica, nem nada. Mas isso aqui tem estilo ou não tem estilo? Salta os olhos. Então, nesta coisa dos modelos, vocês também precisam levar em conta o seguinte: como vocês estão num lugar que não tem história, né? E não é que não tem memória, né? Memória quando as pessoas esqueceram. Mas, se você não tem sequer a presença física dos sinais do passado, não é que não tem memória, não tem como ter memória. Então, eu até me lembro quando eu mudei para o Rio de Janeiro, nos anos 80, fim dos anos... Não. Foi uma emoção tremenda, porque ali ainda você tinha sinais da história. Então... Quando eu lembro, estava passando ali na praia, Copacabana, e tinha um marco, aqui morreu Siqueira Campos. E eu tinha acabado de ler o romance do Josué Montelo, A Coroa de Areia, que é a história das revoluções brasileiras. Então eu falei, epa, o negócio aconteceu mesmo, foi aqui. Eu estou nesse lugar. Em São Paulo você não pode ter essa experiência. E em outras cidades do Brasil também não. Então não é só uma questão de feiura, mas é uma questão da ausência de qualquer forma identificável. E isto é a pior circunstância que você pode ter quando você pretende se educar. Porque você não tem uma base física da onde você construiu o seu mundo imaginário, o seu mundo intelectual, etc, etc. Então quer dizer que você vai ter que construir tudo por imaginação. Então, por exemplo, a história brasileira. O que quer que você estude sobre a história brasileira parece tão distante, tão remoto e tão carente de interesse para você, justamente porque não há continuidade. Aquilo que você está lendo sobre o século XIX não tem nada a ver com o que está acontecendo agora. Ou pelo menos parece não ter nada. Porque os marcos da continuidade desapareceram.
Então, não é que aquilo seja desinteressante, não é que aquilo não tenha importância vital para você agora. É que os sinais dessa importância vital desapareceram. E você está, por assim dizer, solto no espaço. Muito bem. Mas isso quer dizer que todos os sinais desapareceram? Não. Os sinais escritos permanecem. Então, por exemplo, você pode apreender alguma continuidade, digamos, da história da literatura brasileira. Enquanto houve continuidade, até o ponto em que houve continuidade, e você vai perceber claramente o ponto de ruptura que foi nos anos 80. Eu percebi isso tudo uma vez numa experiência que quase me intimidou. Que eu estava fazendo um serviço para a Top Books e o Zé Mário Pereira, o editor, me encarregou de escrever orelhas de livros. Escrevi várias orelhas de livros e havia os quatro livros melhores de todos. Livros absolutamente espetaculares. E quando acabei de escrever a orelha do quarto, eu vi, opa, todos esses autores são octogenários. O que aconteceu? Você não encontra nada deste nível escrito por um sujeito de 60 ou de 40. Então, ali que eu falei, então, acabou, porque esses caras vão todos morrer. Quando depois, anos depois de ter viajado, então, eu voltei e encontrei aqueles velhinhos, eles já estavam realmente gagás. Daí não dá para fazer mais nada. E alguns tinham morrido. E da geração seguinte não veio nada, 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 nada. Então, bom, eu não posso dizer que eu não vi esse desenvolvimento histórico. Eu vi, mas eu também vi que ele parou num certo momento. E essa experiência foi uma das que me induziram a pensar a seguinte coisa. Para que o fio da meada não se perca completamente, é preciso que alguém faça a ponte entre uma geração e outra. E só tem um negro capaz de fazer isso, que sou eu. Porque, ao mesmo tempo, eu me lembro de tudo. E eu sou capaz de falar com a geração mais nova. Eu entendo a linguagem de uns e a linguagem, mais ou menos a linguagem dos outros. Então, dá para eu fazer isto. Foi em vista disso que eu criei o estilo no qual eu escrevi O Imbecil Coletivo, por exemplo. Que é um estilo onde certos requintes de erudição se misturam, vamos dizer, às piadas mais bregas e grosseiras que você pode imaginar. E tem um aqui, um americano, que leu isso e falou, mas esse negócio é barroco, ele mistura tudo. Eu digo, sim, eu fiz isso de propósito. Para que as pessoas, lendo isso, elas transitem entre uma época e outra. Então, bom, esse livro foi uma maneira de tentar juntar essas duas épocas. Mas foi só um esboço. Quando eu concebi este curso, foi com a ideia, vamos dizer, de mostrar como é que se faz isso, como é que a gente emenda as coisas. Não num livro, mas na nossa mente. Ou seja, como é que nós mesmos incorporamos em nós uma história que nos foi sonegada, de alguma maneira. Muito bem, então, sob um certo ponto de vista, é uma situação extremamente desfavorável. Mas, para fins de autoeducação, eu digo, não poderia ter coisa melhor. Por quê? Porque a educação sumiu e só sobrou a autoeducação. Então, o que você não fizer por este meio, você não vai fazer por meio nenhum. Então, esta aqui é a chance única. Note bem que, transcorridos 20 ou 30 anos desse processo, aos poucos começam a aparecer alguns produtos melhores. Um livro aqui, às vezes um site, uma coisa assim, digo, opa, está dando sinal de vida. Mas nenhum desses
Em nenhum desses você deixa de observar alguma influência deste curso ou dos meus livros. Que se não tivesse isso, simplesmente não teria continuidade. Tudo que eu escrevi ali no Imbecil Coletivo, por exemplo, foi para documentar uma coisa que estava acontecendo. Que já é de uma outra época, dos anos 80. Tá certo? E hoje a situação é imensamente mais degradante do que na época. Mas esse livro, de algum modo, ele faz a ponte entre um Brasil que tinha uma vida cultural normal até os anos 60, 70, né, e o desastre total que nós observamos hoje em dia. Então, mas é claro que essa documentação não adianta se você, de certo modo, não percorrer este trajeto ao contrário. Quer dizer, você vê desde a situação de hoje, passando pela do Imbecil Coletivo até o que tinha antes. Por exemplo, se vocês simplesmente fizerem a lista dos escritores brasileiros que estavam vivos e atuantes nos anos 60, vocês vão ficar impressionados com a imensa riqueza da literatura brasileira naquela época. E não era uma riqueza constituída de amostras soltas. Aquilo tinha uma organicidade. As pessoas liam umas às outras, sabiam o que elas estavam fazendo. É? Então, quer dizer que as criações de um inspiravam as criações de outro. Havia um diálogo, e isso é uma alta cultura nacional. Este diálogo, esta interparticipação, sem isso não existe nada. Isso quer dizer que um professorzinho fazendo um trabalho excelente numa universidade aqui e outro fazendo outro trabalho completamente diferente em outra universidade lá, não forma a cultura nacional. Então, e aí pessoal, gostaram do vídeo? Curtam, comentem. Quem não for inscrito ainda, se inscreva no canal e ajude a divulgar o conhecimento e, com isso, preservar a memória do professor Olavo de Carvalho. Muito obrigado a todos. Curtam, comentem, compartilhem. Vamos lá, pessoal. Valeu! E aí pessoal, tranquilo? Então, se inscrevam no canal, comentem, curtam, compartilhem. Isso ajuda bastante nosso canal. Quem quiser ajudar a gente de outra forma, os links estão aí na descrição do vídeo. Temos Apoia-se, tem um apoio coletivo e também quem quiser ser membro ou participar da nossa vaquinha. Sigam nas redes sociais, os links estão aí na descrição do vídeo. Então é isso aí, sempre com Deus, pátria, família e liberdade por um Brasil melhor. Valeu pessoal, fique com Deus. E aí pessoal do canal, tranquilo? Então, a gente ainda quer fazer o sorteio das 3 canecas do professor Olavo de Carvalho aqui no nosso canal. Mas para isso a gente tem que chegar a 120 mil inscritos no canal. Então compartilhe, comente, curta, mande nosso canal para os seus amigos, parentes, para todo mundo se inscrever e a gente chegar a 120 mil inscritos. Apoie o nosso canal, quem tiver condições, para a gente continuar aí no YouTube, no Telegram e também no Instagram e Twitter, sempre trazendo conhecimento e falando a verdade aí para todo o Brasil e para o mundo. Valeu, tamo junto, fique com o vídeo, forte abraço. Deus, pátria, família e liberdade. Valeu!